jogador que... Aí o escanteio foi cobrado, pintou o gol olímpico! Gol! Iago Pikachu faz um golaço! Um gol raro de se ver! E não é à toa que esse cara tem qualidade e mais do que comprovado agora, Marquinhos. E vem mesmo o Iago Pikachu, é na falta da categoria, é rede! Gol! Iago Pikachu! Do Paysandu! Coloca com a mão lá no cantinho, ó. Marca um gol de Maracanã no Maracanã! Recupera o Jonathan, Iago Pikachu. Vamos para 46 minutos, vai terminar o primeiro tempo no Maracanã. É a Copa do Brasil, é oitavas de final da Copa do Brasil 2015. Apareceu o Iago Pikachu, ele vai para o lance individual, sai o passe, volta para o Iago. Que lance espetacular! E por pouco o Pikachu não fez um gol de Maracanã, que era a intenção dele. Olha a bola lá pela direita, ó, cruzamento para a área, gol! Vai pegar o pé direito nela, Pikachu! Golaço! Que maravilha, Iago Pikachu! Mais um lance de perigo da equipe do Ceará. Iago Pikachu já puxa o contra-ataque. Deixou o Sandro Manuel no chão. Iago, tem Aylon, Leandro Cearense pela direita. Leandro recebe, fez o chute, defende Luiz Carlos! Thiago Martins tenta ali pressionar a saída de bola do ABC. Aí o nome do jogo, o autor do golaço, Iago Pikachu. Ainda Pikachu com a bola. Bom passe, que passe pro Aylon, vai pintar o terceiro! Qualidade. Aí a descida do Iago Pikachu. Vem o Paysandu outra vez pro ataque, Valdívia. A dividida, melhor pro Paysandu. Valdívia tocou pra dentro da área, tem a chance! Gol! Iago Pikachu, camisa número 2. E ele toca na saída do Jefferson.
camisa 4, quem sabe na bola parada. Iago Pikachu na trave. Será, hein? Partiu o Pikachu, a bola vem fechando. Defesa incrível do Júlio César. Incrível, milagroso, fantástico. Fluminense Bahia, David. Tá carregando, tem dois em cima, passe no meio. Iago Pikachu